Estimado amigo telespectador do nosso programa Toque de Fé, saudações, bênçãos no Senhor para você nesta segunda-feira, dia 27 de fevereiro, tempo de carnaval, de alegria, de festa, muitas comunidades e paróquias reunidas realizando o carnaval com Cristo. Por isso, hoje queremos pedir a bênção e a proteção do Senhor Jesus. Deus age com misericórdia para com aqueles que se arrependem de seus pecados e se propõe seguir Jesus, que é o caminho, a verdade e a vida, pondo seus bens e seus dons a serviço da partilha, a serviço da justiça com os irmãos e com as irmãs. Na liturgia da palavra de hoje, estamos meditando o Salmo 31. Nele nós rezamos: Ó justos, alegrai-vos no Senhor. Santo Evangelho é de São Marcos, capítulo 10, versículo 10. Versículo 17 ao 27. No Evangelho de hoje, nós veremos que nos é apresentado dois assuntos importantes. Primeiramente, quanto à história do homem rico que perguntou pelo caminho da vida eterna. E Jesus chama a atenção para os perigos das riquezas em nossas vidas. O homem rico não aceitou a proposta de Jesus, pois de fato ele era muito rico. Uma pessoa que possui muitos bens geralmente é protegida pela segurança que a riqueza lhe dá. E às vezes a pessoa tem dificuldade em abrir mão desta segurança. Então, agarrada às vantagens dos seus próprios bens, vive preocupada em defender os seus próprios interesses. Já uma pessoa com menos bens não costuma ter esta preocupação. Lógico que não é exceção, nós precisamos pensar de fato, né, que não é regra, mas tem as exceções. Então, diante de tudo isso, pode haver pessoas com menos bens materiais, mas que têm uma cabeça daquelas pessoas vaidosas que, de fato, pensam possuir muitas coisas. Então, o desejo de riqueza cria neles uma dependência e faz com que eles também se tornem escravos do consumismo, vivendo uma vida muitas das vezes de aparência. E ficam devendo, por exemplo, prestações em todo canto, já não tem mais tempo para dedicar-se ao serviço do próximo. Com esta problemática na cabeça, tanto das pessoas como dos países, vamos ler e meditar o texto do homem rico. Alguém que chega perto de Jesus e pergunta: Bom mestre, que devo fazer para herdar a vida eterna? O Evangelho de Mateus informa que tratava de um jovem. Mateus capítulo 19, versículos 20 ao 22. E Jesus responde bruscamente: Por que me chamas de bom? Ninguém é bom senão somente Deus. Jesus desvia a atenção de si mesmo e aponta para Deus, pois o que importa é fazer a vontade de Deus, revelar o projeto do Pai. E em seguida Jesus afirma: Você conhece os mandamentos: não matar, não cometer adultério, não roubar, não levantar falso testemunho, não defraudar ninguém, honrar pai e mãe. Vejam, estimado amigo telespectador, é importante olhar bem a resposta de Jesus. O homem tinha perguntado pela vida eterna, queria a vida junto de Deus. Mas Jesus não mencionou os três primeiros mandamentos que definem o nosso relacionamento com Deus. Ele só lembrou aqueles que dizem respeito à vida junto do próximo. Para Jesus, só conseguimos estar bem com Deus se soubermos estar bem com o nosso próximo. Não adianta se enganar. A porta para chegar até Deus é o próximo. O homem responde dizendo que já observava os mandamentos desde a sua juventude. Curioso é o seguinte: ele tinha perguntado pelo caminho da vida. Ora, o caminho da vida era e continua sendo fazer a vontade de Deus expressa nos mandamentos. Quer dizer, que ele observava os mandamentos sem saber para que serviam. Do contrário,
não teria feito aquela pergunta. É como muitos católicos de hoje não sabem dizer para que serve ser católico. Não sabem dizer porque são católicos. Às vezes porque nasceu num país católico, por isso a pessoa é católica, porque todos da sua casa são católica, coisa de tradição e simplesmente de costumes. Ouvindo a resposta do jovem, Jesus olhou para ele e o amou, dizendo-lhe: só uma coisa te falta. Vai, vende o que tens, dá aos pobres e terás um tesouro no céu. E em seguida, vem e segue-me. Vejo que a observância dos mandamentos é apenas o primeiro degrau de uma escada que vai muito mais longe e muito mais alto. Jesus pede mais. Ele pede a observância dos mandamentos, prepara a pessoa para ela poder chegar à doação total de si a favor do próximo. Jesus pede muito, mas ele o pede com muito amor, com muito carinho e com muita atenção. O moço não aceitou a proposta de Jesus e foi embora triste, pois era muito rico. Depois que o jovem foi embora, Jesus comentou a decisão dele. E Jesus vai dizer como é difícil um rico entrar no reino de Deus. Os discípulos ficaram admirados. Jesus repete a mesma frase e acrescenta: é mais fácil um camelo passar pelo buraco de uma agulha do que um rico entrar no reino dos céus. A expressão entrar no reino diz respeito não só e nem em primeiro lugar à entrada no céu depois da morte, mas também e sobretudo à entrada na comunidade ao redor de Jesus. A comunidade é e deve ser uma amostra do reino. A alusão à impossibilidade de um camelo passar pelo buraco de uma agulha vem de um provérbio popular da época usado pelo povo para dizer que uma coisa era humanamente impossível e inviável. Portanto, os discípulos ficaram chocados com a afirmação de Jesus e perguntavam uns aos outros: então, quem pode ser salvo? Sinal de que não tinham entendido a resposta de Jesus àquele jovem rico. Vai, vende tudo e dá aos pobres, e vem e segue-me. O jovem tinha observado os mandamentos desde a sua juventude, mas sem entender o porquê da observância dos mandamentos. Algo semelhante estava acontecendo com os discípulos. Eles já tinham abandonado todos os bens, conforme o pedido de Jesus ao jovem rico, mas sem entender o porquê do abandono. Se o tivessem entendido, não teriam ficado chocados com a exigência de Jesus de colocar a sua vida a serviço dos irmãos e das irmãs, a serviço da vida, a serviço da evangelização. Portanto, caro amigo, telespectador do nosso programa Toque de Fé, que tem nos impedido de seguir Jesus Cristo? Busquemos todos os dias a graça de Deus em nossa vida. Neste período de carnaval, quero convidar você para participar conosco do Carnaval com Cristo em nossa Igreja Catedral de São João Batista. Nesta segunda-feira, começa com a missa às 19 horas. Após a missa, teremos o momento mariano, com o Terço dos Homens, presença de todas as famílias, e após o Santo Terço, momento de adoração e bênção do Santíssimo Sacramento. Amanhã, terça-feira, dia 28, nós vamos começar às 16 horas com o momento de louvor na praça para as crianças. Depois, em seguida, a apresentação dos jovens da Renovação Carismática, às 19 horas, a Santa Missa, e depois da Santa Missa, continuaremos com o momento de adoração, louvor e bendizendo a Deus por esse momento de alegria e de fé do nosso povo. Que Deus abençoe você e a sua família, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Até o próximo programa, se Deus quiser.
Estimado amigo telespectador do nosso programa Toque de Fé, saudações e bênçãos no Senhor para você nesta terça-feira de carnaval, dia 28 de fevereiro. Atitude agradecida e generosa no relacionamento com Deus insere-nos na dinâmica da nova vida que esperamos, apesar das inevitáveis perseguições e contrariedades deste mundo. Então, movidos pela graça de Deus, nós queremos meditar a palavra do Senhor, que essa palavra sustente a nossa caminhada de fé. Hoje, meditando o Evangelho de São Marcos, capítulo 10, versículo 28 ao 31. No texto do Evangelho hoje, é, sobretudo, uma continuidade da realidade que meditamos ontem. É no Evangelho de ontem, no qual Jesus apresentava a incapacidade dos homens e mulheres apegados aos bens seguirem Jesus Cristo. Põe-se ao Evangelho de hoje a seguinte questão. Nós vemos Pedro a professar o seu despojamento de tudo para ir atrás do Mestre. Vejam bem, nós deixamos tudo e seguimos o Senhor. Quero crer que nas palavras de Pedro não só estavam as dos outros apóstolos de ontem, como também estão as nossas decisões hoje no seguimento de Jesus Cristo. Estas são as palavras de todos nós quando nos desfazemos, nos despimos dos nossos orgulhos, vaidades, soberbas para seguir Jesus Cristo. Assim como Pedro nos Evangelhos tomava decisões em nome da comunidade dos apóstolos, assim continua nos dias de hoje, falando e nos apresentando. É necessário que façamos a nossa proposta e escolha como a de Pedro, abandonar o apego ao bem privado e gozar do bem partilhado em prol daquilo que é comunitário. Aliás, a partilha, o abandonar-se a si mesmo e o tomar a cruz todos os dias para seguir Jesus é o caminho certo para a construção do mundo novo, de justiça, de paz e de solidariedade. Cristo chama-nos para nos justificar sem cessar e cada vez mais Ele quer santificar-nos e nos glorificar. Veja o que Ele diz: aquele que por causa de mim do Evangelho deixar casa, irmãos, irmãs, mãe, pai, filhos ou terras, receberá 100 vezes mais casas, irmãos, irmãs, pais, filhos e terras, porém com perseguições. Estimado amigo telespectador, com perseguições. Devemos compreendê-lo, mas somos lentos a dar-nos conta desta grande verdade. Cristo caminha de alguma forma no meio de nós. E com a sua mão, seus olhos, a sua voz, faz-nos um sinal para que o sigamos. Não percebemos que o seu apelo é qualquer coisa, que tem lugar neste mundo, mesmo nos momentos mais difíceis. Pensamos que teve lugar no tempo dos apóstolos, mas não acreditamos nele. Não ouvimos verdadeiramente para nós próprios. O seu chamado é atualíssimo e nos propõe vida em plenitude. Ele é a concretização de uma nova criação e de uma paz total entre os homens, entre si, entre estes e Deus. Cristo nos chama, Ele nos convoca, nos envia em missão para fazermos essa experiência agradável no seguimento de Jesus Cristo. Por isso, confiando na graça de Deus, nós devemos colocar sempre a nossa vida nas mãos de Deus, pedindo a Ele que nos conduza, que nos ampare, que dê segurança, que dê paz. Desejo que no dia de amanhã, quarta-feira de cinzas, possamos iniciar bem o tempo quaresmal, buscando a graça de Deus, a penitência e a consolação do Senhor para as nossas vidas. Amanhã, na quarta-feira de cinzas, teremos em nossa igreja Catedral de São João Batista 4 missas com a imposição das cinzas. 6h30 da manhã, 10h30, às 15h e às 19h.
que você possa encontrar um horário para participar da Santa Missa, iniciando bem esse tempo quaresmal com a Igreja na sua vida. A bênção e a proteção de Deus para você. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Estimado amigo telespectador do nosso programa Toque de Fé, saudações e bênçãos do Senhor para você. Hoje, quarta-feira, dia 1 de março, quarta-feira de cinzas, abertura da campanha da fraternidade e abertura do tempo quaresmal. Por isso, nós somos convidados a iniciar esse tempo quaresmal em nossa igreja, com o coração aberto para a prática do jejum da esmola e da caridade. Iniciamos nossa caminhada rumo à Páscoa. Durante a quaresma, procuremos trilhar o caminho da conversão proposto pelo Evangelho e pela campanha da fraternidade. Neste ano, a campanha mobiliza a consciência da sociedade e o nosso agir cristão com o tema Fraternidade, Biomas Brasileiros e Defesa da Vida e o lema Cultivar e Guardar a Criação. Santo Evangelho de São Mateus, capítulo 6, versículos de 1 ao 6 e depois os versículos 16 ao 18. No Evangelho, Jesus pede a prática da esmola, o jejum e a oração. Longe de toda a hipocrisia, longe de toda a vaidade. Por isso, quando você der esmola, não mande tocar a trombeta na frente, como fazem os hipócritas, nas sinagogas e nas ruas, para serem vistos e elogiados pelos homens. Eu garanto a vocês, eles já receberam a sua recompensa. Os hipócritas, energeticamente denunciados por Jesus Cristo, se caracterizam pela falsidade de seu coração. Mas Jesus adverte hoje não só da hipocrisia subjetiva, senão também da hipocrisia objetiva. Cumprir, inclusive de boa fé, tudo o que manda a lei de Deus e a Escritura Santa, mas fazendo de maneira que fique na mera prática exterior, sem a correspondente conversão do nosso coração. Cuidado, não pratiqueis vossa justiça na frente dos outros só para ser desnotados. De outra forma, não recebereis a recompensa do vosso Pai que está nos céus. A justiça de que Jesus nos fala consiste em viver conforme aos princípios evangélicos, sem esquecer que, eu vos digo, se a vossa justiça não for maior que a dos escribas e dos fariseus, não entrareis no reino dos céus. A justiça nos leva ao amor, manifestado na esmola e em obras de misericórdia. Tu, porém, quando deres esmola, não saiba a tua mão esquerda o que faz a sua mão direita. Não é que se devam ocultar as obras boas, mas que não se deve pensar em simplesmente recompensas e elogios humanos ao fazê-lo, sem desejar nenhum outro bem superior ao celestial. Em outras palavras, devo dar esmola de tal modo que nem eu tenho a sensação de estar fazendo uma boa ação, que merece uma recompensa por parte de Deus e o elogio por parte dos homens. Então, a esmola reduzida à gorjeta deixa de ser um ato fraternal e, de certa forma, se reduz a um gesto simplesmente material. Por isso, nós devemos sempre procurar fazer essa experiência que agrada ao nosso Deus, que traz paz, que traz alegria e esperança para os nossos corações. O jejum, por outro lado, fica limitado ao cumprimento formal
que já não lembra em nenhum momento a necessidade de moderar o nosso consumismo compulsivo, nem a necessidade que temos de ser curados da bulimia espiritual. Finalmente, a oração reduzida a estéril monólogo não chega a ser autêntica abertura espiritual. Coloque o íntimo com o Pai e escuta atenta do Evangelho do seu filho. A religião dos hipócritas é uma religião triste, é uma religião legalista, moralista, de uma grande pobreza de espírito. Guardai-vos de toda prática de ritos vazios para que não sejam de fato esvaziados diante de Deus. Praticar a vossa justiça diante dos homens para serdes vistos por eles, como fazem os hipócritas. No dicionário, o significado de hipocrisia é afetação de uma virtude, de um sentimento louvável que não se tem. É impostura, fingimento, simulação, falsidade. Os hipócritas enganam ou pensam enganar as pessoas que os veem por sua aparência. Finge ser uma pessoa, uma coisa que não são. Por quanto tempo dura uma hipocrisia? Pois nada há de oculto que não seja um dia revelado. Que passageira recompensa recebem os hipócritas? Isso nós devemos pensar e meditar todos os dias. Recebe os louvores e reconhecimentos momentâneos até a hora em que são descobertos. Daí então a máscara cai e se revela a verdade do que são. Como não construíram sobre a rocha a verdade, é grande a sua ruína. Vai dizer o Evangelho de São Mateus, capítulo 7, versículo 27. Por que então cair neste pecado da hipocrisia? Se pensarmos bem, mesmo sem levar em conta o lado espiritual, não vale a pena. Seja no ambiente de trabalho, seja na sociedade ou na família, a hipocrisia é um grande contrassenso. Por isso, procuremos, nesse tempo santo da Quaresma, viver de tal modo, com o coração aberto para a graça de Deus, e sermos de fato agraciados pela recompensa de Deus. Iniciamos esse tempo rasgando o nosso coração e não as vestes, e vivendo de fato, verdadeiramente, a prática da oração, da esmola e do jejum. Desejo para você um tempo quaresmal santo e abençoado na presença do Senhor Jesus. Que a sua vida seja sinal de conversão. Bênção e proteção de Deus, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Estimado amigo, telespectador do nosso programa Toque de Fé, saudações e bênçãos do Senhor para você nesta quinta-feira, dia 2 de março. Para cada pessoa, há dois caminhos a serem observados: o da vida e felicidade e o da perdição e da ruína. É feliz quem escolhe o caminho de Jesus, mesmo que encontre oposição e perseguições. Então, diante disso, nós devemos abrir o nosso coração e confiar sempre a nossa vida em Deus. Santo Evangelho de hoje, de São Lucas, capítulo 9, versículo 22 ao 25. Para o evangelista São Lucas, a morte de Jesus é a garantia da sua ressurreição, porque ele vê no anúncio a certeza deste fato, pela confiança que ele próprio deposita nas palavras do Mestre Jesus. O Filho do Homem terá de sofrer muito. Ele será rejeitado pelos líderes judeus, pelos chefes dos sacerdotes e pelos mestres da lei. Será morto e no terceiro dia ressuscitará. Portanto, narra a morte de Jesus como vitória sobre os sofrimentos e, sobretudo, sobre os poderes da morte.
e há de descer aos infernos e lutar com a morte. Era uma ideia bem conhecida no Oriente e no Ocidente. Faz parte da mitologia de muitos povos que aplicavam aos seus heróis. Essa ideia penetrou do judaísmo tardio e dali passou para o Primeiro Testamento. Esta mesma perspectiva, também Cristo tem vencido os poderes da perdição. Ele conquistou a salvação, descendo ao reino dos mortos, libertando os que aí estavam presos, desde Adão até o último homem. A concepção é de que Cristo, na hora de sua morte, desce até ali e derrota, numa luta, o príncipe dos demônios. No Segundo Testamento, encontra-se vestígios desta visão mítica. Em Mateus capítulo 27, versículos 51 ao 53, se narra que no momento da morte de Jesus, a terra tremeu e se abriu. Muitos mortos saíram de suas sepulturas e entraram na cidade. Assim Jesus, pela sua morte, liberta os mortos que lá estavam presos. Com esta visão mítica, personifica-se o poder que age sobre a morte. O diabo, a morte e as forças do mal se confundem. A morte de Jesus assim é vista como resgate e a destruição deste poder. Pela sua morte, Jesus destruiu a morte. Assim, pois, já que os filhos têm em comum o sangue e a carne, também ele participou igualmente da mesma condição, a fim de que, por sua morte, possa reduzir a impotência daquele que detinha o poder da morte, isto é, o diabo. Então nós devemos sempre estar convictos da graça de Deus em nossa vida. Através de sua morte, Jesus destruiu o poder da morte, deixando o ser humano livre. Mas antes da ressurreição, existe a cruz, e ele quer advertir os seus para que fiquem preparados para ela, como aos apóstolos também, e cada um de nós está sendo convidado a segui-lo, passando por tudo o que ele passou, a fim de que no final possamos ressuscitar gloriosos com ele para a eternidade, para vivermos em paz com Deus. Por isso, busquemos experimentar a graça de Deus todos os dias, pedindo a ele que nos livre de todos os males, de todos os perigos, para sermos e acolhermos os sinais do amor de Deus em nossa vida. Bênção de Deus para você, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Estimado amigo telespectador do nosso programa Toque de Fé, saudações, bênçãos no Senhor para você nesta sexta-feira, dia 3 de março. Para os cristãos, o jejum é a expressão do desejo de conversão, sinal de solidariedade e de partilha e proposta de justiça. Aprendemos do próprio Jesus o jeito e o momento certo de fazer jejum na nossa vida, de experimentar esta grande dádiva que o Pai do Céu nos deixou e nos presenteou. Por isso devemos dizer e rezar com o Salmo 50. Ó Senhor, não desprezeis um coração arrependido. Santo Evangelho de São Mateus, capítulo 9, versículo 14 ao 15. No texto de hoje, os discípulos de João Batista se aproximam de Jesus e o perguntam: por que nos dias do cumprimento do ritual do jejum judaico, os seus discípulos não o faziam? Vemos neste texto dois grandes grupos. O dos discípulos de João Batista, que estando preso, permanece firme nos seus propósitos e cumpre
escrupulosamente os seus rituais. E dos discípulos de Jesus, todos são fiéis à doutrina dos seus fundadores. Só que, pelo que parece neles, ainda não se tinha operado a mudança. O abandono, o corte radical com a legislação farisaica. Enquanto que Jesus vinha se empenhando em libertar os seus próprios discípulos destas observâncias e de todo o jugo da lei antiga. Pois o jejum que agrada a Deus não consiste, porventura, em repartir teu alimento com o faminto, em dar abrigo aos infelizes sem asilo, em vestir os maltrapilhos? Então sim, a tua luz irromperia como outrora aos seus discípulos, e tuas feridas não tardariam a cicatrizar-se. Então, a luz da boa consciência resplandecerá diante de Deus e dos homens, e a ferida do pecado será curada pelo verdadeiro amor para com Deus e os irmãos. Os discípulos de João Batista, admirados de que os de Jesus não observavam como eles o jejum sagrado, interrogaram um dia o Mestre a este respeito. E Jesus responde: podem, porventura, os convidados às núpcias afligirem-se enquanto o esposo está com eles? Mateus 9, versículo 15. Para os hebreus, era o jejum sinal de dor, de penitência, observado especialmente nas épocas de calamidades, para implorar a misericórdia de Deus, ou para exprimir arrependimento dos pecados. Mas agora que o Filho de Deus encontra-se na terra celebrando as suas núpcias com a humanidade, parece um jejum um contrassenso. Aos discípulos de Jesus destina-se a alegria em vez do pranto. O próprio Cristo veio libertá-los do pecado. Por isso a salvação deles não consiste tanto em penitências corporais, como em se abrirem totalmente à palavra e à graça do Salvador. Todavia, não pretendeu Jesus, de modo algum, eliminar o jejum. Ao contrário, ele mesmo já havia ensinado com que pureza de intenção deveriam praticá-lo. Fugindo de toda espécie de ostentação com o fim de atrair os louvores alheios. Quando jejuares, perfuma tua cabeça e lava o teu rosto. Assim não perecerá aos homens que estás jejuando. E teu Pai, que vê o que se passa em segredo, recompensar-te-á por esse ato. E depois aos discípulos do Batista, diz o Senhor: dias virão em que ele será tirado o esposo, e eles então farão jejum. Em Jesus somos convidados para as núpcias do Cordeiro de Deus de amor. A referência à retirada do noivo e ao retorno ao jejum é uma interpretação tardia dos discípulos de Jesus, que, como os discípulos de João, regrediram a algumas práticas do antigo judaísmo. A quaresma é um tempo de fortalecimento na implantação e consolidação da justiça no mundo e de reencontro com Jesus, comunicador de felicidade, de alegria e de vida. Busquemos, pois, experimentar a graça de Deus fazendo a experiência do santo jejum em nossa vida como sinal de purificação e de crescimento na graça de Deus. Bom final de semana para você, a bênção e a proteção do Senhor Jesus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Até segunda-feira, se Deus quiser.